Oi meninas e meninos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Como prometido, estamos iniciando mais um vídeo aqui e será da nova decoração aqui da sala. Tinha um item, né, que eu falei pra vocês que a gente iria fazer ali, ó. E já tem um monte de caixa ali, olha, que eu vou mostrar pra vocês que essa nova decoração vai ser assim, com essas caixas. Bom, pelo título e pela foto da capa, vocês já devem saber, né? Então não vou ficar com suspense. É uma lareira. Então eu já fiz isso um ano aqui em casa, eu ainda não tinha YouTube. Então o Vinícius decidiu esse ano fazer também. Então eu vou estar fazendo aqui, vou estar mostrando para vocês mais ou menos o passo a passo de como é que é, para se vocês quiserem replicar na casa de vocês. Então, se já está gostando desse vídeo, desse canal e desse assunto, não esqueça de dar o like, não esqueça de verificar também se é inscrito no canal. Se não for, se inscreva aí, por favor, para poder ajudar aqui o nosso canal a crescer cada dia mais, tá bom? E simbora para mais um vídeo, gente! Então, gente, como eu falei pra vocês, eu tenho várias caixas, tá vendo? Onde eu fui juntando, colocando. Elas estão soltas no momento, tá? Mas elas não vão ficar soltas, que eu vou colar, né? Uma na outra, pra depois a gente tá encapando. Aí, essas daqui vão vir aqui em cima, ó, tá vendo? Já tá se formando, né? Aí eu tenho a parte da... Qual o nome disso, gente? Da torre? Como é que se fala? Da chaminé, chaminé. E tem a parte da chaminé aqui. Tá? Eu coloquei assim de qualquer jeito, mas só para vocês terem uma ideia, tá vendo? Aí, esse é o formato, ó. Ó como que vai ficar legal. Tá torto ali, que eu não coloquei direito, mas depois vai ficar direitinho. Aí, o que que a gente vai usar? A gente vai usar esse papel aqui, olha, que compra em papelaria, que é de tijolinho. Deixa eu abrir ele aqui pra vocês. Consegui abrir aqui, olha. Aí, esse é o papel, tá vendo? Papel de tijolinho, ele é bem grandinho, acho que deve ter 1 metro de largura. Aí, a gente vai encapar todas aquelas caixas com esse papel aqui, tá? Eu comprei, eu acho que 7 papéis. Vamos ver se vai dar. E eu digo pra vocês, com aquela altura, com aquelas coisas ali. Vou endireitar ali que tá tudo torto, que eu coloquei de qualquer jeito. E vai ficar direitinho. E depois vamos ornamentar a lareira, né? Então vamos lá, gente. Acompanha aí comigo. Bom, gente, depois da gente medir tudo, ver as caixas que a gente vai querer, né? A gente vai embalar com os papéis. O que que eu faço? Tem essas 2 caixas aqui, eu vou colar uma na outra aqui com um pouquinho de cola aqui. E depois eu vou embrulhar elas 2 juntas. Então pode ser com cola branca mesmo, ou pode ser com cola quente. Aqui eu gosto de usar cola quente e na parte do papel eu vou usar a cola branca normal, tá? Então deixa eu pegar a minha pistola aqui. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up, the world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. Bom, gente, mostrar aqui pra vocês, olha, eu tinha embalado elas todinhas, só que eu decidi abrir aqui. Por quê? Porque deu um erro, porque eu não achei legal se eu colocasse a caixa assim, iria ficar essa parte de cima muito fina. E uma lareira não tem essa parte de cima fina, né? Então, o que eu decidi fazer? Decidi abrir essa parte aqui, depois eu vou encapar de novo, e essa parte aqui. Por quê? Porque eu vou colocar essa caixa aqui, que é fina, aqui dentro. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, deixa eu colocar aqui direito. Ó. Aí, ela vai ficar assim, olha, com essa altura aqui, com essa largura. Vou encapar aqui direitinho, vocês vão ver como é que vai ficar legal. Porque aí vai ficar uma lareira mesmo, tá vendo? Porque se vocês tiverem uma caixa mais grossa, tanto na largura quanto na altura, fica bom. Mas como eu tinha só essa fina, então não iria ficar legal. Eu vou encapar tudo aqui direitinho, vou mostrar para vocês terem ideia, porque eu acho que assim não tá dando, né? Então vamos lá. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Gente, já encapei essa parte todinha, olha. Não ficou muito certinho, porque a caixa eu emendei, fiz um monte de coisa. Mas é o que eu falei, se vocês acharem uma caixa certinha, vai ficar perfeito. Mas depois com a decoração, nem vai dar para perceber. Então agora eu vou embrulhar essas duas aqui, que vai ser a parte da chaminé, pra gente depois poder decorar. Pronto, gente. Embrulhei aqui tudinho e essa parte aqui vai ali pra cima, olha. Vai ficar mais ou menos assim, olha. Tá vendo? Aí agora a gente vai fazer a decoração. Parece que vai ficar esquisito, mas não vai não. Vai ficar super legal. Bom, nessa parte aí, gente, eu peguei um metro de feltro branco, né? E cortei nas bordas umas voltinhas assim, como se fosse gota de gelo, né? Coloquei embaixo e coloquei na chaminé também para dar aquele detalhezinho, né? Ficou bem bonitinho, deu um charme a mais. E agora aqui na parte de baixo eu coloquei uns feltros marrons embaixo, coloquei o pisca-pisca espalhado, né? Aceso, e como se fosse assim um fogo da lareira, né? E para tampar essa parte do pisca-pisca, ninguém ficar vendo que é um pisca-pisca de verdade, eu peguei esse celofane, olha, cor de abóbora, né, que eu comprei, poderia ser vermelho também, e coloquei aí em cima cobrindo os pisca-pisca. Aí à noite, olha, vocês estão vendo, né, não parece um fogo de verdade? Olha que legal que ficou, né? E eu adorei, foi assim que eu fiz da outra vez, fiz agora também. Dá um detalhe muito especial na lareira, parece que ela é assim, fica como se fosse de verdade.
Bom, gente, assim tá ficando, olha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como eu coloquei essa guirlanda pendurada aqui, olha. Eu furei a caixa e coloquei um arame, olha, enroscado, tá vendo? E ficou assim, aí ele fica bem firme e a gente consegue pendurar aqui, ó. Pronto, ó. Aí ficou um ganchinho assim, ó, tá vendo? E a mesma coisa, olha, eu fiz aqui no meio e aqui desse lado, que eu vou prender uma correntinha, olha, tá vendo? E vou pendurar umas meias natalinas. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see. Bom, gente, olha como é que ficou, que lindo. Nossa, tá muito legal. Tá vendo? Nossa, e aqui do lado da árvore ficou show, né? Ficou muito legal. On the corner of Queens and Young, underneath the August sun, we were young and we were dumb, jumped the gun and fell in love. Oi, gente! Aqui nesse cenário eu me despeço de vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não esqueça de verificar se é inscrito, não esqueça de dar aquele like e também de refazer isso na casa de vocês, né? Porque eu tenho certeza que os seus filhos, seus sobrinhos, seus netos vão adorar. Então, gente, fiquem com Deus. Obrigada por ficarem comigo até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.